Hoje temos um BMW Z3 1.8, 116 cavalos. Já um clássico, um pré-clássico, como queiram dizer. Possivelmente um dos carros mais bonitos que a BMW já fez, com estas galras de tubarão. O carro que participou no filme do James Bond, 007 GoldenEye, para os conhecedores, obviamente. Um carro em ótimo estado, com valorização futura, obviamente, e constante. Todo original, 116, pintura de origem. Estofos em pele. Carro com 86 mil km, muito bem estimado, uma raridade para colecionadores e não só, para quem queira estilo sem ter que gastar uma fortuna. Já sabem, sigam o canal, subscrevam e sabem que este carro está disponível no Facebook, O Teu Carro de Sonho. Sigam.